Fala pessoal do YouTube, vamos lá. Antes da gente continuar, lembra pra você clicar, pra você se inscrever no canal. Clica aí no ativar notificações. E vamos fazer pergunta. Estevam Pereira, uma má alimentação num período muito longo pode alterar o consumo de calorias no corpo? Minha mulher fez uma consulta nutricionista e, em teoria, está abaixo de sua taxa metabólica basal. Isso tem 2 meses e ela segue estagnada, tanto visualmente quanto na balança. Estevam Pereira Filho, essa é uma das perguntas mais importantes que eu recebi nos últimos meses, pra você ter uma ideia. Eu dei aula disso sábado passado. A gente chama isso de metabolic shift, então sim, sua esposa ela pode ter comprometido a velocidade metabólica dela fazendo o quê? Fazendo restrições nutricionais, restrições alimentares intermitentes. Pelo amor de Deus. Pessoal, não façam isso, tá bom? Se quer fazer dieta, faz com nutricionista, tá? Não segue dieta de outra pessoa, não faz daquilo que você viu a pessoa dando dica na internet. Pode ver que, sabe, eu nunca dou dica de dieta, de coisa assim, tipo, ah, coma isso, tal hora. Não faça isso, porque dá ruim, né? Simplesmente porque dá ruim, né? O que aconteceu com a esposa do Estevam aqui chama-se metabolic shift. Toda vez que você baixa a caloria da sua dieta, o seu metabolismo, ele cai de velocidade. Só que quando você devolve a caloria, ele não volta. Olha que legal. Isso quer dizer o quê? Que ao longo da nossa vida, se a gente vai fazendo restrições alimentares intermitentes, a gente vai perdendo velocidade metabólica e mantendo o que é o nosso consumo, né? Porque a alimentação, né? O que acontece? O que você normalmente pensa? Ah, vou fazer dieta, quando eu perder 2 quilos eu paro. Isso, parabéns. Aí você para de fazer dieta, você ganha de novo. Mas essa é a razão principal de que quando você perde 2 quilos, você ganha 4 depois. Não é que você mudou o seu comportamento alimentar somente, porque isso também acontece, tá? Isso também is a bitch, né? Porque você cria uma restrição, aí depois você quer fazer o quê? Você quer colocar mais caloria para dentro, né? Comer as coisas que você não comeu, né? É aquela arte total. Isso demora um pouquinho, Estevam. O que que salva a tua esposa? Treinamento muito intenso, tá? Porque quando existe o metabolic shift dessa monta, uma das coisas que você estraga é o equilíbrio periférico da sua tireoide, ou seja, a transformação periférica de T4 em T3, que também depende do metabolismo muscular. Então, o que que sua esposa tem que fazer? Sua esposa tem que treinar para um caramba, tá? Por quê? Porque toda vez que ela treina para um caramba, existe uma melhora do físico dela em relação à função tireoidiana dela, que volta a estar como o basal, tá? E ela tem que fazer isso, principalmente numa uma constância alta, porque a outra coisa é relativa à alimentação, não fazer uma restrição calórica muito grande, né? Porque se ela fizer uma restrição calórica muito grande, ela volta para a situação de início, e aí tá lascado.